hoje nós vamos fazer o lançamento do Serviço Cultural e Educativo, do programa Envolve-te, para este ano letivo. Começa agora em setembro de 2018 e vai até junho de 2019. É um encontro aberto para toda a gente, portanto, não só para escolas ou instituições, mas para toda a comunidade interessada em vir visitar os espaços culturais e naturais do bairro dos museus. Este ano, especialmente, convidámos pares de trabalho que têm estado em projetos significativos, quer do ponto de vista escolar, quer do ponto de vista da comunidade sénior, e por isso são eles que vão fazer essa partilha em público e, no fundo, também mostrar os resultados das boas práticas e muito positivos que fomos trabalhando nos últimos tempos. Vamos também ter uma convidada especial, a doutora Marta Ornelas, que fez uma investigação de doutoramento sobre a participação ativa dos jovens na constituição de programas dos museus e perceber que os museus não são só para eles, mas são com eles, ou seja, são construídos com eles, com esta participação. Pronto, e no fundo é mostrar, dar as boas-vindas ao novo ano letivo, mostrar que estamos disponíveis e acolher todas as inscrições que queiram trabalhar connosco durante este ano.